ao nosso canal O Carrapato e a Mosquito. Tudo bem? Joinha e tranquilinho com vocês? Espero que sim. Esse vídeo de hoje ele é um pouco diferente dos anteriores. Bom, vocês acompanham aí muitas aventuras na selva, curiosidades, informações científicas, didáticas, vocês aprendem e, é claro, nos motivam com as suas curtidas e compartilhamentos. Hoje nós temos quase 500.000 de visualizações. É muita coisa, quase 10 mil inscritos. Muito obrigado a todos vocês por fazer parte dessa comunidade que é o nosso canal Carrapato e Mosquito. 116 países no mundo já viram nossos vídeos. Eita, isso é legal. Mas se você clica aí no próprio YouTube, em alta, você vai ver que o nosso canal não está lá. Por quê? Bom, primeiro, não somos um canal sobre jogos. Não somos um canal sensacionalista. Não somos um canal sobre futebol. Não somos um canal sobre besteira, bobagem, enfim, esse monte de coisa que acaba explodindo aí no YouTube. Ou melhor, aqui no YouTube. E nós somos um canal, sei lá, tentando levar um pouco mais de informação, entretenimento, curiosidades para todos vocês. Somos um canal um pouco mais sério, didático, científico, mas também, claro, com muitas brincadeiras para se tornar mais atrativo. Agora, se vocês curtem o próprio YouTube, divulga os nossos vídeos. Já falei isso aqui e falo em todos os nossos vídeos. Se você compartilha e divulga, isso também é melhor para retenção de público. Quando você se inscreve em um canal e não assiste os vídeos, ou não curte, ou não compartilha, o próprio YouTube acaba não divulgando mais os vídeos para você ou indicando nossos novos vídeos. Prova disso é os últimos vídeos que têm entrado aqui no nosso canal, que também nos desmotiva. Bom, eu estou um pouco desmotivado, até falei com a Mosquito, pô, mas você vai fazer outro vídeo sobre isso? Porque o ano passado nós fizemos um vídeo, né? O último vídeo do canal. E, assim, quando não tem muitas curtidas, muitas visualizações, isso me desmotiva. Porque se fosse olhar só a parte financeira, confesso que... Ai, meu Deus. Caiu um monte de coisa ali, caiu essa espaçonave. Olha, despencou, meu Deus, lá do espaço. A espaçonave aqui. Se for olhar a parte financeira, nosso canal não tem rendido muito, né? Olha para vocês aí o AdSense do nosso canal, é quase zero por dia, tem alguns centavinhos, nós temos quase 180 vídeos publicados e tem vídeo que tem zero visualização por dia, então isso nos desmotiva. E é isso, o motivo de eu estar fazendo esse vídeo hoje para vocês é divulgar nossas playlists. Não sei se você sabe, mas nós temos 12 playlists. Essa Draw My Life, que é desenho à mão sobre malária e leishmaniose, show de bola, realizado pelos alunos de medicina. Em breve teremos muitos vídeos dentro dessa playlist. Nós temos outras playlists, confira aí. Nós temos a playlist com artrópodes, onde tem 10 vídeos. Isso, aqueles que têm patas articuladas, aranhas, insetos, muitas curiosidades. Tem a playlist sobre mamíferos, muito show de bola. Esse ritual de acasalamento dos botos, são vários vídeos interessantíssimos. Temos também uma playlist sobre desafios e charadas. São 7 vídeos. Ah, duvido se você conseguiu fazer essa. Vocês viram lá? Ó, tcharam! Tcharam! É o desafio mais difícil que vocês podem imaginar. Lápis por cima, os 2 polegares, você vira aqui e aqui. Só que esses vídeos também quase não têm visualização. Então, enfim, não sei se as pessoas não gostam disso. Mas nós temos Aconteceu Comigo, 11 vídeos. De curiosidades que aconteceu na minha vida. Muito legal essa playlist. Agora, a de animais peçonhentos. Ha! Cobra, aranhas, escorpiões, lagartas de fogo. Muitos outros animais que causam acidentes, podem picar e podem nos matar. Então essa playlist ela está recheadíssima de informação para vocês. E tem a playlist sobre dinossauros. Tudo bem que é só uma fantasia de dinossauro. Tem o Jeep do Jurassic Park que está quebrado. Ele está doente, bom, não sei. A peça não tem no Brasil. Enfim, mas ele está lá quietinho, paradinho ali, descansando. Está doente o Jeep. Jurassic Park, já falei isso. Enfim, tem essa playlist sobre dinossauro. E tem outras curiosidades de dinossauros. Você sabe quantas espécies já foram catalogadas no mundo? Ah. É, em breve. Não perca aqui no nosso canal, nessa playlist. E temos também a playlist Aventuras na Selva. Com 36 vídeos já publicados só dentro dessa playlist. É muita curiosidade. Olha só, parasitologia, coletas de carrapato, descobertas de espécies novas, 7 espécies novas de carrapato, aranhas novas, escorpiões, enfim, essa playlist está recheada de curiosidade. Campanha da Fraternidade,
Nós temos aí 12 vídeos, inclusive vídeos muito, muito bonitos sobre a campanha dos biomas brasileiros, que foi de 2017, aqui do Brasil. Muito legal, tem a versão em português e inglês, que você pode assistir e ler também. Vida Selvagem, com 30 vídeos, falando aí sobre muitas curiosidades. Vale a pena, muito show de bola. Temos também um vídeo sobre plantas. 3 vídeos sobre plantas, a árvore mais importante e preciosa do mundo. O ouro branco, a árvore da borracha, aqui no nosso canal. Outras curiosidades sobre o cacau que vai desaparecer do mundo. Temos aí também a playlist sobre o carrapato e a mosquito, com muitas curiosidades em inglês e português, com a participação da mosquito, enfim. Está calor, estou suando aqui, como vocês podem ver. O diferencial do nosso canal é isso, levar essas informações para vocês e a maioria dos vídeos em 4K. Qualidade extrema, muito show de bola. Então, esse é um vídeo, né, só por curiosidade, divulgando as nossas playlists, e peço que vocês divulguem os vídeos para as crianças. Se você é uma criança, muito obrigado por assistir e compartilhar. E se você é um adulto, claro, muito obrigado por curtir, divulgar os nossos vídeos. Um forte abraço a todos vocês que já fazem isso, sempre voltam aqui no nosso canal, é o que nos motiva a estar sempre continuando. E confesso que às vezes quando eu olho aí o nosso AdSense, ou olho mesmo o Analytics, né, que é do YouTube, que mostra a quantidade de retenção, visualização, isso me desmotiva muito estar continuando fazendo os vídeos. Confesso que várias vezes eu pensei em parar com o canal, mas enfim, alguma coisa me motiva a não desistir. Acho que é o carinho de vocês com os comentários, com as curtidas, compartilhamentos. É isso, então um forte abraço, nos vemos em breve em mais aventuras aqui pela selva. Ou não, ou não sei. Os vídeos antigos estão aí, né? Vocês estão vendo? Então, tchau. É isso aí. É só clicar aqui. Aqui.